Nossa, é bem uma molada, né? Uma molada. Nossa. Vai tomando com os tênis da Adidas, é bem mais bonito do que da Nike. Por isso a gente não deu certo, tá vendo? A gente não deu certo porque você me traiu, Gustavo. Independente, mano. Aposto que não fala o alfabeto mais rápido que eu. Desafio aceito. A, B, C, D, E, F, G, H, I, J, K, L, M, N, O, P, Q. O alfabeto. Esse maluco aí, aí, o cara veio roubar nós, mas ele esqueceu que o carro é blindado. Muito otário, né? Veio roubar meu carro aqui, aí. É blindado. Olha dentro do olho dele, pode ver. O carro é blindado. Ah, otário. Aí, o carro é blindado. Vai. O carro é blindado. Irmão, fala aí pra mim, na moral mesmo, sem mentir, fala pra mim. Tu puxou quanto de cadeia? Tu tá mexendo com um cara que é de bandido, é? Por ter roubado meu coração. Ah, gostei. Ele é meu, né? Minha mãe tinha me pedido pra eu ir no mercado comprar um frango, só que a fila tava muito cheia. Aí eu fui no galinheiro, que era do lado, rapidinho, só que eu esqueci de perguntar a ela se o frango era vivo ou morto. Aí eu comprei o frango vivo, ó. E ela falou pra eu me virar pra matar o frango pra ceia de Natal. E eu não tô tendo coragem, porque eu me apeguei e botei o nome até de Bernadette. Life goes on, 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 on. Di. O. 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 Di. Di. Ele. Ele. I. I. Gulu gulu. Fala galera do meu coração, se inscreva no canal e dá um joinha. Até o próximo vídeo.